que é fábrica do canal C3 Service. Segundo aqui nossa série de apresentação das máquinas que eu adquiri para os trabalhos de marcenaria aqui da laboratório. Nessa aula eu vou apresentar para vocês a lixadeira de cinta da Schultz. É uma lixadeira de 900 watts. É uma lixadeira feita para você planar superfícies ásperas. Ela é feita mais para serviço pesado, tá? Por exemplo, a minha bancada de trabalho, eu vou, como eu falei, quem está acompanhando os vídeos aí, da confecção da mesma, eu falei que ela é áspera, você passa a mão, você sente essas madeiras que ela é feita aqui, ó. É meio áspera, então eu preciso, como eu vou trabalhar com MDF, que é uma coisa de mais precisão, então eu preciso disso aqui plano, então eu vou lixar isso aqui tudo para ficar bem liso. E para isso eu vou utilizar essa bonequinha aqui, ó. Ela vem, vou tirar aqui, vou tirar a máquina assim, né? Vou tirar aqui da caixa para apresentar, que eu gosto de melhor. Tirar o saco. Ela vem com ajuste de velocidade. Tá? Vem com um saco coletor de pó. Quando você liga a máquina, ela joga o pó por aqui, ó. Tem uma ventoinha aqui dentro que ela pega toda a sujeira que tem aqui de dentro, produzida pela lixa, e joga aqui pra dentro. Aí você encaixa o saquinho de pó e ela vai pra dentro do saquinho. Ela tem tensão de 127 volts. Aqui que a idade vai chegando, com potência de 900 watts, ou seja, é uma boa potência para uma máquina manual, e roda de 120, que é a rotação, a velocidade mínima, até 380 rotações por minuto. E ela utiliza a lixa de 76 × 533 mm, ou seja, 7,6 cm de largura por 53,3 de comprimento. Para a gente trocar a lixa ou soltar, a gente puxa essa alavanca aqui, tá vendo? Levanta ela toda, e aí você consegue tirar a lixa direto. Para você trocar por outra de gravatura diferente, essa aqui é uma lixa 80, né? É uma lixa grossa. A depender do trabalho que você for fazer, você tem que usar uma lixa mais fina. Eu gostei, tem uma boa punhadura. O cabo emborrachado, você consegue firmeza no segurar. Tem um apoio de mão para frente e você aí consegue, ó, passar a máquina tranquilo na superfície. O inconveniente que eu achei dessa máquina, só pra te falar, além disso, ela vem com manual de instruções. Português, espanhol e inglês. E vem com um jogo de carvão de brinde para você trocar quando precisar. Ela é super simples de operar, não tem chave para você trocar fresa e trocar nada, como acontece com uma pia ou um brocos e tal. O único inconveniente que eu achei dessa máquina foi o preço das lixas. As lixas você são caras, essas lixas aqui. Eu comprei até um kit aqui na internet, chegou para mim. Com 10 lixas foi R$93, se não falha a memória. Eu comprei lixas. Vou tirar aqui. Essa é gramatura 60. Comprei duas 60. Eu comprei duas 100.
duas 320. Duas 220. E duas de 150. Isso dá pra ver. Na lixa, quanto maior o número, mais fina a lixa é. Quanto menor o número, maior os grãos da lixa. Então ela é mais áspera. Então a minha menor que eu comprei foi 60. Então ela é bem áspera, ó. Tá vendo? A menor que eu peguei foi 320. Você vê, ó. Olha a diferença. Dá 60. Vê se dá pra ver bem os grãos aí, ó. A diferença de uma lixa pra outra. Tá vendo? Ó. Então, aqui é pra você fazer um trabalho pesado. Desbastar mesmo a madeira. Aí depois você bota uma mais fininha só pra dar aquele polimento. Porque mesmo você comendo com uma lixa grossa, a madeira vai ficar áspera ainda, porque a lixa grossa ela vai fazer estrago. Ela desbasta mesmo. Aí depois você vem com uma lixa mais fininha, só fazendo acabamento para alisar a madeira. Quando eu for fazer minha bancada, eu vou usar a lixa 60 para começar a desbastar. E quando eu finalizar, eu vou usar a 320 para finalizar aquele acabamento. Então, eu quero botar a lixa de volta. Eu venho aqui, ó, encaixo. Tá vendo? Eu venho aqui, ó. Abaixo essa trava. Observe se ela está centralizada. Tá vendo? Se não tiver, eu foco de novo e centralizo, tá vendo? Bem centralizada, eu venho aqui, ó, e travo a lixa. Isso aqui, esse botãozinho, também serve para você ajustar a posição que a lixa vai rodar. Depois ele empurra esse rolo da frente aqui da lixa para lá ou para cá, e você alinha a lixa no rolo pressor. Dá uma ligada aqui só para vocês verem. Só ligar aí. Eu não vou fazer aqui dentro agora, porque eu tô dentro do laboratório. Quando eu for botar lá pra fora, que eu for lixar, aí o filme mostra pra vocês a minha operação. Thank you.
só vou dar uma dica aqui para quem comprar a lixadeira de cinta da Schmutz. É com relação a bolsa de pó. Eu lavei ela porque eu já usei, né? Mas assim que você comprar a máquina, você vai fazer o seguinte: você vai abrir aqui, ó, a bolsa. Esse ferro vai estar solto dentro. Você vai virar ao contrário antes de você usar. Ver se dá pra focalizar aqui dentro. Deixa eu ligar a lanterna aqui. Tá vendo esses dois furinhos aqui dentro? Você vai fazer, é um super bonder. Colocar na ponta, cada ponto. A dica do super bonder, você bate no pé dele para ele retornar do bico, para não entupir o bico. Depois bota na geladeira. Aí você vem e encaixa de novo naqueles orifícios lá, ó. Empurra bem até encaixar, né? Aí você vira a bolsa ao contrário de novo. O arame fique dentro e aí você fecha a bolsa e encaixa na máquina. Pronto. O arame aí, por quê? Porque você bota o super bonder. Esse arame, com a vibração da máquina, ele solta. E à medida que você for usando a máquina, ela vai enchendo isso aqui de pó, enchendo de pó, enchendo de pó. Então o arame mantém aqui, vocês estão dando pra ver ele dentro, ó. O arame tá aqui, ó. Ele mantém a bolsa suspensa. Então se você, se ele saltar, isso aqui enche de pó, começa a embolar e corre o risco de ir pra baixo da lixa. Então eu tive essa grata surpresa. Ele encheu de pó, ficou arrastando depois pra debaixo da lixa. Como eu percebi logo, consegui desligar a máquina rápido. Então assim, se vocês forem comprar a máquina, antes de vocês usarem, abre ela, vira ao contrário e bota a cola naquele ferro para ele não saltar. Então pessoal, essa foi a lixadeira de cinta, tá? Quem não conhecia aí, tá vendo agora o que é uma lixadeira de cinta. Depois eu vou mostrar ela em operação, funcionamento, o modo de utilizar. Vou botar a bancada pra fora que eu for lixar e eu já filmo e mostro pra vocês. Beleza? Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.